caso que por ter mais na Guiné-Bissau, ele quando atrasa a pata, fala, não, esquece, que não, a nós povo que não cansa, porque lá, nunca tem que dizer, mas a nós que está sentindo esse fogão depois, é que não sacrifica para nós, é que não sentindo para nós, não voto, não está botando sacrifício, sem benefício. Por quê? Quando eu disse que é divisão de raça, ou divisão de político, a mim de tal partido, não é que é partido, quando eu disse aquilo, a nós tudo é irmãos e a nós tudo é guineenses. Tudo que você sinta para mandar e para não compreender, não deixar, para mandar. Ninguém não tem gente de Sanata Banga, está ligado, está falando assim tudo, mas não está pedindo só para calma. Eu não sei como nada que não voltar a acontecer mais. É por bater fazer essa guerra política lá, aí a nossa população não sabe fazer o trabalho. Mas quem se vê como nunca, para fazer guerra para paz, tem aquilo aí difícil. Aquilo é só assim, um estado de um estado unitário, ou poder único, como eu não pude falar de 80 para mim, tempo nenhum.